Cozinhando aqui o jantar depois desse terceiro dia do Legacy. Treinamento muito especial para autodesenvolvimento, autocura, por que não? Muito focado para hipnoterapeutas, não só para eles, mas para eles também. E voltei refletindo hoje. Quanto de rancor ou mágoa você tem guardado que tem atravessado anos, às vezes décadas, e afastado você de pessoas importantes na sua vida e que por talvez uma coisa muito pequena tenha se perdido? Quanto disso atravessa você hoje? Se coloque em reflexão, porque muitas vezes o início desse rancor, tenho certeza que talvez você nem saiba mais o que é.